sucessivamente. Muito bem, aproveitemos bem este momento. Agradeço também os agradecimentos do Padre por os meus agradecimentos. Me senti muito feliz de estar aqui com vocês. Aliás, não estou mais presente na região de Laguna porque eu não dou conta da vida. Amém? O Padre gosta muito do jeito de vocês orarem, rezarem, participarem. Vocês são pessoas muito exemplares. Também estou contente na paróquia do Estouro, tenho que ficar mais um tempo e trabalhando como educador. E falando em educador, eu sou professor já quase 17 anos e padre eu sou há 8 anos. E Padre Bento hoje me deu uma outra grande graça. E eu quero convidar para vir aqui à frente agora quem é estudante e quem é professor. Por favor, vem aqui. Quem é estudante e quem é professor, vem aqui. Desde os pequeninos que são estudantes, tudo vem aqui. Tudo estão na escola. Estudantes, vem aqui. Tu também é estudante? Que lindo, que lindo. Muito bem, todos os estudantes, olha. Que lindo que é. Professores também, quem trabalha na escola, nos serviços gerais, na educação, na secretaria, venham aqui. Olha isso. Nós sabemos que tem um ditado que diz assim: os livros não podem mudar o mundo, mas os livros podem mudar os homens, as mulheres, e esses, por sua vez, podem mudar o mundo. Então eu quero que você fique de pé agora, você que está aí, que ainda aguenta ficar de pé. Você que ainda aguenta ficar de pé. Suba naquela partezinha ali do joelho, suba bem alto agora. É bem especial uma coisa que o padre vai mostrar. Eu quero ver aqui do meu lado o padre Banto, por favor. E eu tive, quando o padre Banto morou comigo, em Monte Castelo, um dia ele estava fazendo mestrado em educação. O doutorado dele agora é em psicologia. E eu admiro muito quem estuda, que os tempos vão voltar a estudar, também quero fazer mestrado em educação para os presos. Quero mesmo, a gente enquanto tem vida, tem vontade, tem garra que precisa fazer. E eu soube e fui lá, quando o padre Banto defendeu a tese dele de mestrado na Unisul. Tive a graça de ser o único padre que estava lá. Além do padre Banto, eu estava assistindo. E ele defendeu a tese bem defendida, e tinha o professor doutor lá do fim do mundo, que, meu Deus do céu, fazia 500 perguntas, era aquela coisa difícil toda, mas ele deu conta do recado. E ele pegou aquele estudo que fez sobre a importância do afeto, a importância do amor, a importância do contato, desta relação sadia, mas ao mesmo tempo do coração que deve haver entre educadores e educandos, entre professores e alunos, entre pais e filhos. Ele transformou tudo isso num, começa com a letra L, aqui está o livro do padre Banto. O nome é bem difícil, tá? O nome é bem difícil, o padre vai dizer, mas o conteúdo é uma bênção. O diálogo e o afeto como motriz pedagógico. A importância do diálogo, a importância do afeto no processo ensino-aprendizagem, mas também no processo de educação entre pais e filhos. Está lançado, e esse livro tem como autor Padre Banto Mendonça Catixique Sa-Ila. Aqui está este livro, e eu recebi de presente do Padre Banto, e diz assim: estimado Padre Carlos, em sinal da nossa eterna amizade, ofereço-te este livro, certo de que o nosso sonho comum da crença na utópica ideia de ainda ser possível uma educação de qualidade para a nossa geração
se realize no seu fazer pedagógico. Deus abençoe o teu ministério com muita estima, Padre Banto 2014. Muito obrigado. Que nós possamos também, esse livro, o padre já perguntou o preço, vai ter na secretaria da paróquia depois, você pode adquirir. Custa R$ 25,00. É livro para pessoas que gostam e querem ajudar na educação dos seus filhos e dos seus alunos. É livro também para a gente ficar mais inteligente, porque quem bem lê, bem ouve, bem fala, bem vê e bem escreve. Tem um escritor que chegou a dizer: quem não lê, vira boi. É, crianças, presta atenção. Fernando Sabino disse isso: quem não lê, vira boi. Quer dizer assim, ó, não tem jeito, nós temos que ler. Então vai ter à sua disposição. E eu gostaria de ir agora, tá vendendo o meu peixe, tá? Segurei, tá? Como eu sei também que tem bastante gente que de repente nem hoje não vai poder comprar, que não tem nem dinheiro, nem vai poder comprar hoje, também tem tempo. Mas eu trouxe aqui algo bem barato. O que é isso, padre? Eu nunca vi. É um corante de açúcar. Quantos que custa isso aqui? R$ 1. Para que serve? A gente coloca isso aqui, não faz mal nenhum, tá? Se fizesse mal, não podia ser medido. A gente coloca um pacotinho de corante, meio quilo de café, e faz o café ficar mais rentável e mais gostoso. Então, você que quiser, o seu olhinho vai estar lá no final. Se você quiser deixar R$ 1, ou 2, ou 5, ou 10, o padre vai reverter isso na compra de livros do padre Banto. Amém? Amém? É pouquinho, mas pouco com Deus, como ele terminou de dizer, é muito. Valeu? Valeu. Entendido? Entendi. Muito obrigado, parabéns, padre Banto. É o seu primeiro livro, né? Depois que ele ser doutor, deve ser padre doutor. Tem gente que pensa que doutor é o médico. Não, doutor é quem tem doutorado. Daqui um tempo, rezem bastante, porque ele vai ser padre doutor também. Já temos alguns da nossa diocese, dois, padre Banto, padre Agenor Brigente, que trabalha em Curitiba, e padre Domingos Rovinandi, que trabalha em Florianópolis. Não temos mais nenhum, e o padre Banto, que é nosso padre de estima e de coração. Ele está bem representado na raça negra, naquela divina luz, mas nós também não ficamos por baixo. Tem alguém lá nos representando. Levante a mão aí, por favor, porque ninguém enxerga aí. Uma salva de palmas! Quando eu cheguei, a roupa mais bonita hoje é para mim, padre, por favor. Eu sou o presidente da celebração. E o padre Banto sabe muito bem o que significa ser presidente da celebração. Levante as suas duas mãos para o alto. Padre Banto, saiba, a sua alegria é a nossa alegria. Todo bem que o senhor está fazendo para esta paróquia e que já fez para a diocese e que vai fazer por onde quer que o senhor, nosso Deus, quiser, que o senhor trabalhe, terá sua recompensa no céu. Servo bom e fiel, transformaste os talentos em outros tantos talentos. Minha irmã, meu irmão, nunca se canse de fazer o bem. Nunca se canse de ajudar, de colaborar, de participar. Não adianta. A nossa caridade vamos fazer somente enquanto vivemos. Depois, os outros podem fazer por nós. Mas a nós é enquanto nos é dado viver. Um beijo no coração de cada um e de cada um de vocês. Foi uma honra. Eu não vi uma pessoa saindo antes de terminar a missa. E isso é um incentivo sempre para o presidente da celebração. Obrigado pela sua bondade e também pela sua paciência. Sinta-se muito abençoada por Deus. Sinta-se muito abençoada. Você nasceu para ser dignamente feliz. E com este livro, alunos, educadores, sejamos sempre mais amigos da leitura. Não permitamos que os vícios do tempo pós-moderno atrapalhem o nosso crescimento no saber. Tem uma pequena poesia que diz assim, que eu dedico a você, com as mãos levantadas, que é de Mário Quintana. Da felicidade. Quantas vezes a gente, em busca da aventura, procede tal e qual uma vozinha infeliz,
em vão os óculos procura, tendo-os na ponta do nariz. A felicidade que você procura, às vezes está na ponta do teu nariz. Abençoe-te pela imposição de nossas mãos sacerdotais, ungidas para abençoar. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Não esqueça da sua participação. Não esqueça de levar o jornal, você que o recebeu. Não esqueça de dar um abraço nessa pessoa de fé que celebrou perto de você. Vamos em paz. E quem vai ficar na adoração? O Senhor sempre nos acompanha. Graças a Deus. Supremo de amor.